Josh and drop back, deep fan on the gridiron, got leather head, no horse collar, got pig skin. Boas, boas, pessoal. Muito bom dia. André Oliveira, brasileiro na Europa. Tudo bem com vocês? Hoje tenho que falar um pouquinho mais baixo, porque eu estou aqui no hall do hotel. E, aliás, um hotel maravilhoso. Vocês viram a imagem aí no começo do vídeo. Quero agradecer também ao grupo Eurostar pela gentileza de ceder aqui um quarto no hotel. Um hotel maravilhoso aqui, fica em Toledo, que é realmente... Até peguei aqui a história para vocês, só rapidamente. É do século XVI, 1599 aqui o prédio, e foi depois todo restaurado e virou um hotel de luxo aqui em Toledo. Então, recomendo, se você vem para Toledo, dar uma chegada aqui no hotel Eurostar Palácio, certo? Bom, pessoal, antes de começar, os recados de sempre, inscreva-se no meu Instagram e dá uma chegadinha no meu novo canal Opiniões, que, aliás, daqui a pouquinho eu vou estar filmando um vídeo bem interessante para colocar lá agora, aqui nesse ambiente fantástico aqui em Espanha. Bom, eu estou aqui em Espanha, para quem não está acompanhando o canal todos os dias, eu estou em Espanha já há 2 dias, vou ficar aqui mais uns dias a trabalho, ligados ao ramo imobiliário, e aproveitei para a gente fazer aqui uma comparação positiva de alguns aspectos que pode ser interessante para você pensar. Eu sei que tem muitas pessoas que pensam em viver em Portugal, mas também alguma sugestão também sobre Espanha. Então vale a pena a gente refletir sobre alguns aspectos. Então, o que é que eu fiz? Peguei pontos positivos e pontos positivos dos dois países, e aí você vai tirar suas conclusões, tá? Vamos começar por Portugal, ok? Portugal, mesma língua, né? Temos a mesma língua, língua portuguesa. Facilmente você chega em Portugal, apesar que no começo às vezes é um pouquinho complicado, como você sabe. Às vezes no começo eu senti essa dificuldade, primeiros 3 dias, apesar de ser a mesma língua, eu senti alguma dificuldade em entender algumas coisas. O espanhol, o castelhano, eu vivi em Barcelona, é super tranquilo, é uma questão de ouvido, pouco tempo você consegue entender, mas falar é completamente diferente, e não tenha dúvida que eles não vão aceitar o portunhol. Se você, ou você fala mesmo espanhol, castelhano, ou você pode ter alguma dificuldade em conseguir emprego. Então eu acho que nesse aspecto Portugal acaba por sair ganhando, ok? Em termos geográfico, Portugal está muito mais perto do Brasil do que está a Espanha. Para ter uma ideia, de Lisboa a Madrid são 700 quilômetros, e de Lisboa para Barcelona são 1.800. Então, se você tiver que vir no Brasil, você já tem 9 ou 10 horas de voo, até Madrid mais 1 hora e meia mais ou menos, e até Barcelona mais 3 ou 4 horas. Então, temos aqui uma pequena diferença de distância. Nós temos as estradas portuguesas em relação às estradas espanholas. Eu fiz agora a viagem de carro, quem viu o vídeo ontem eu expliquei, eu até aluguei um carro, até sugeri as pessoas alugarem um carro a diesel. As estradas espanholas são muito boas, muito boas. Mas eu fui ver o ranking das estradas mundiais, e Portugal está no 5º lugar das melhores estradas do mundo, não sei se vocês sabiam disso. E a Espanha nem aparece nesse ranking dos 10 primeiros, tá? Então, se você colocar no Google melhores estradas do mundo, tem lá vários artigos sobre isso. Então, nesse aspecto, você tem boas estradas nos dois países, sendo que Portugal, até pela distância e pela qualidade das estradas, se o teu negócio for ligado à logística, alguma coisa assim, já sabe que Portugal pode ser bem mais interessante, se você depende das estradas. Portugal tem mais pedágio do que em Espanha, isso sem dúvida. Portugal tem mais pedágio do que em Espanha, isso também é uma outra coisa muito interessante. Mas também não se esqueçam que a Espanha é 3 vezes maior do que Portugal, mais ou menos 3 vezes maior, ok? Depois, vamos falar um pouquinho da comida. A comida espanhola e a comida portuguesa são parecidas, ou seja, são comidas mediterrânicas, tá? Com muita qualidade. Os dois países têm boa fruta, têm bons legumes, mas a comida espanhola é mais frita. Inclusive, ontem eu fiz aqui almoço e jantar, e é difícil você fugir um pouquinho do frito. É tudo muito bom. Aliás, ontem comi umas tapas, coisas bem simples, mas estava com um sabor maravilhoso. São coisas frescas, boas,
mas realmente é quase tudo muito frito. Então, nesse aspecto, a comida portuguesa é muito mais saudável, né? Há muitos pratos portugueses, né? Mas quando eu falo pratos, as pessoas confundem com batata fritas e tal, porque você tem o bitoque português que leva batata frita. Não é bem um prato, é um prato português, mas não é tão saudável. Mas você tem um monte de prato português que é muito saudável, que leva legumes, carne mais magra, enfim. Mas as duas comidas são maravilhosas, né? E, inclusive, há uns anos atrás eu vi até um artigo, porque no hotel não tem jeito. Eu vi um artigo que a comida espanhola é uma das primeiras do mundo em número de restaurantes de luxo, os chefes de cozinha espanhóis são topo mesmo, entendeu? Então, nos dois países você vai comer super bem e boa qualidade dos produtos, tá? Agora, eu quero referenciar aqui um assunto que eu acho que é bastante importante para nós pensarmos também. Não que isso seja determinante para você escolher uma coisa ou outra, mas somando tudo pode ser interessante. Nós sabemos que Espanha tem terrorismo, né? Já teve duas vezes, pelo menos, nos últimos anos. Você tem as questões de Barcelona, que estão aí fervendo pra caramba. Já existe alguma ideia de que o ETA vai voltar, ou algum outro grupo armado, né? Então, é claro que a Espanha é um país mais caliente, né? Nesses aspectos políticos e sociais, enquanto que Portugal é o quarto país mais pacífico do mundo. Graças a Deus não tivemos ainda nenhum tipo de terrorismo. Tivemos algumas ameaças do Daesh em 2014, mas ainda não se concretizou. E agora, com a morte do líder deles lá, vamos ver se a coisa acalma um pouquinho. Mas sem dúvida que a Espanha é um país que tem mais problemas, mais revoluções sociais, e não só Barcelona, tá? A outras regiões da Espanha que também começam a falar de separar da Espanha. Então, nesse aspecto, o que nós temos claro é que Espanha tem terrorismo e Portugal não tem terrorismo, ok? Bom, você que mora na Espanha, você que mora em Portugal, ou já mora nos dois países, eu conto com o seu comentário. Se você conhece bem os dois países, há muitos portugueses também que acompanham o canal e conhece bem os dois países, coloca o que você acha aqui, tá? Eu dei a minha ideia, não é a verdade de todo, né? E põe a sua opinião e, mais importante, o que é que você encontra nos dois países, para quem conhece, e o que é que você gosta mais nos dois países, tá bom? Gostou do vídeo? Deixa o seu like e participe do meu outro canal, Opiniões com André Oliveira, pessoal, tá? Grande abraço. Vou agora ficar por Toledo um pouco. Vou fazer aqui umas imagens para vocês. Vou mostrar um pouquinho de Toledo no canal e depois vou para Salamanca. Salamanca, que vai ser bem bacana também. São 2 dias de Salamanca, então esperem aí bastantes vídeos. E também daqui a pouquinho eu vou fazer um vídeo lendo um pouquinho os jornais espanhóis e dando alguma perspectiva aqui da política, das notícias em Espanha, em relação também a Portugal, em relação também a Brasil, tá? Então, espere aí a minha análise, tá bom, pessoal? Grande abraço, obrigado e até o próximo vídeo. Valeu!